Daiane ficou um pouquinho nervosa, depois ela vem agradecer. Tá. Agora daremos início à entrega dos diplomas, do anel de formatura, né, e a lembrança da madrinha. E para receber agora, chamamos Bruna Angélica Gonçalves. Alves.
Vitor Giacomin Batista. De Oliveira Batista.
Guedes. Convidar o aluno Vitor Jacomim Batiste para proferir o juramento. As homenagens. Nós chamamos a homenageada da turma agora, a tia Creuza Botelho Itajubá, para receber das mãos da aluna Franciele um buquê de flores. Agora a aluna Franciele vai entregar o outro buquê de flor para a professora Marilene Cesarini Alonso Cuenca. Alô,
gente chama agora a aluna Joana Dark de Oliveira Batista. A Joana Dark que vai fazer sua homenagem, né, Joana? A madrinha da turma. A senhora Célia Cristina. Quando finalizarmos agora, convidamos todos os alunos a se prepararem para dançar a valsa.
Música.